Você leu no Diário da Região, na edição do último sábado, que foi protocolado lá na Câmara de Rio Preto, proposta de emenda à lei orgânica do município, que prevê a redução do número de vereadores na cidade. O projeto foi protocolado pelo vereador Fábio Marcondes, do PL, com apoio de outros 5 colegas. Esse tipo de proposta exige a assinatura de 6 vereadores para ser protocolada. A proposta prevê 15 vagas na eleição de 2024 e 13 vagas na eleição de 2028. No próximo ano, não vai mudar nada, continua com as 17 cadeiras lá no Legislativo. Apesar de o projeto não valer para o próximo ano, a votação para reduzir o número de cadeiras pode selar o futuro dos atuais vereadores da cidade. Nós vamos acompanhar os debates e as discussões bem de perto. Mostrar aqui quem votou a favor e quem votou contra. Marcondes disse que decidiu apresentar o projeto após conversar com integrantes do Movimento Brasil Livre, o MBL, e o Movimento Cidadania Brasil, o MCB. Queria saber de vocês, qual é a sua opinião sobre o assunto? Você é a favor ou contra a redução do número de vereadores em Rio Preto? Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, curta e compartilhe. Até mais, pessoal!